tinha sido um grande impulsionador da atividade industrial da fábrica dos ferros, tinha vindo a Ayamonte quando faleceu o nosso avô. Una mujer que se mantuvo siempre activa, incluso me llegó a sorprender porque hace 3-4 años hacía sudokus y hacía cosas así que yo... Que ya me parece que anda. La cifra ya está en la pantalla. Se llama Tianica de Lomé. Entonces, vamos. Tianica, Tianica, Tianica de Lomé. La que te chenie, la caixinha do verde. Olé, olá, esta moda não está má. Olá, olé, Tianica de Lomé. Muchas gracias. Queres dizer algo? Antes de mais, obrigado a todos, mas eu queria dizer também que umas palavras pela organização de todos, ao meu pai, à organização de pesquisa, a todos os seus, e também à Madalena Pedro. E à primeira senhora...